só uma introdução, amigo Luís. Isto é o quê? Isto é um M3 com turbos, basicamente. É um M3 com... Melhor introdução era impossível. Malta, vamos andar num M3 com turbos. Para vocês ficarem só com um cheirinho do que é que vamos sentir, vou carregar uma mudançazinha, não vou mexer em nada, vou carregar. Exatamente, eu acho que 14 PSIs ou 14.5, acho que é um bar. É, eu acho então, que é mais ou menos por aí, em PS, em PSI sem dizer. Isto fica só todos, é tão bom! Brutal! Olha, já vamos à mecânica, que é o principal forte deste carro, em termos de estética. Pontos altos deste carro, o teto carbono, carbono brutal, o lip, temos ali o aleron carbono, carbono, já vinha com, já vinha? Com um kit estético de, okay. Que chama-se AC Schnitzer. Malta, vocês sabem que fica até ao fim e há o arranque parado, mas estes carros, tal como o GTR e tal como muitos carros que eu já trouxe aqui, parar destes carros é um grande coisa. Então vamos fazer o quê? Rolar? A rolar. A rodar? Uma primeirinha a rodar? Estás a ver? Consegui dominar a fera de primeira! Sim senhor, sim senhor! Consegui dominar! Eu farto-me dizer nos meus vídeos que é pena, porque eu não tenho muita sensibilidade a carros de tração traseira, porque passa-me um pelas mãos... Longe a longe! Longe a longe! Mas eu tenho um feelingzinho! Ah, não tens mãos! Eu tenho um feelingzinho! É que isto, malta, isto está a puxar aqui! Mais de 700 burras aqui nas rodas de trás, quando o turbo dá-lhe aquele coice, não é fácil dominar a fera, o gajo tem que ir aqui, como dizem os franceses, chete attention! Vai, até logo! Bem, está feito, não passa a vida nisto. Vá, vamos ligar, mete lá isto, liga os controlos. É só carregar-se uma vez no... Automático. Aqui? Outra vez? Outra vez? Pronto. Vá, está feito, malta. Fiquem bem. Mais uma vez, abraço. E o gás.